Fala galera do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, hoje é um dia muito feliz pra mim, porque nós conseguimos chegar a 200 inscritos, galera. Se não me engano, agora meu canal tá com 201 por aí. Então eu tô muito feliz com isso, e como vocês podem ver aí, eu prometi a vocês que eu ia comprar uma câmera GoPro. Realmente eu comprei uma GoPro, tá? É essa câmera aqui. Essa aqui é uma Hero 5, tá? Não é Hero 4 nem Hero 3, é realmente uma Hero 5. Eu já fiz alguns testes nessa câmera. Infelizmente, galera, eu já fiz um unboxing dessa câmera, porque o rapaz mandou eu abrir a câmera pra ver tudo que tava lá dentro, tá tudo certinho. Então eu já fiz um unboxing dela, só que eu fiz um teste breve com ela, ainda tem que atualizar ela, nem atualizei ainda. E essa câmera vai me ajudar muito a andar de jet, porque eu já tenho um suporte, vou mostrar pra vocês daqui a pouco o suporte que eu comprei pra botar ela aqui na frente e tudo mais. Eu vou abrir aqui, ó. Aqui é o seguinte, aqui tem essa trava aqui, ó. Na verdade, eu só tirei ela da caixa e coloquei ela aqui, tá? Então não mexi em nada aqui. Aqui é uma travinha de segurança, como vocês podem ver, ó. Tem a travinha de segurança aqui, ó. Eu afasto ela e aperta esse clipe aqui e ela sai daqui, tá vendo? Então essa aqui, galera, é a GoPro Hero 5. Essa câmera aqui, ela é 10 metros de profundidade. E ainda vai faltar eu comprar a boiazinha pra ela, né? Caso ela caia no mar, alguma coisa assim. Mas de qualquer forma, acho que já vai dar pra testar ela, porque porque eu já tenho suporte aqui na cabeça e tudo mais. Então acho que já vai dar pra testar ela, fazer um teste nela no mar. E essa câmera aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui o que vem na caixa dela. Vou mostrar aqui pra vocês direitinho, pra vocês verem como é que ela é. A lateral dela, ela tem tela, essa câmera aqui já vem com tela. Eu não sei se as antigas já tinham, mas a Hero 5 já tem essa tela de touch aqui, né? Essa câmera, galera, grava 4K, 4000 pixels, né? Cerca de 30 fps essa câmera, ela é muito boa, tá? Eu já fiz alguns vídeos com ela, então garanto a vocês que ela realmente é muito boa. Essa aqui é a caixa, galera, vou mostrar aqui pra vocês a caixa. Essa é a caixa da câmera. Essa caixa que vem dentro dessa caixa aqui, ó. Na verdade, essa aqui é a caixa que vem com ela, né? E aqui, galera, como vocês podem ver, ó, tudo que tem nela, nessa câmera aqui, que é a Hero 5. Aqui a gente tem foto com 12 megapixels a 30 fps, 12 megapixels disparo contínuo, né? Prova d'água. Essa câmera aqui eu acho que é a primeira GoPro a ser a prova d'água sem caixinha, tá? É a primeira câmera a ser realmente a prova d'água. As antigas só com aquela caixinha mesmo, e ela é 10 metros de profundidade assim, sem nada. Essa câmera já tem Wi-Fi, Bluetooth. Caso eu queira, por exemplo, colocar ela aqui lá no jet, por exemplo, vou colocar ela aqui. Eu vou ajustar um ângulo aqui, eu não consigo ver o que está na tela. Então eu vou lá no celular, conecto ela com o celular e aí a gente ajusta o ângulo dela direitinho, né? E faz algumas configurações também. Controle por voz, você conversa com ela, você fala GoPro, start recording, entendeu? Então você fala com ela. Isso aqui é muito útil também. Display de toque, GPS. Isso aqui ela diz a localização onde o vídeo foi feito. Isso aqui pra mim não vai ter muita utilidade. Vídeo que é interessante. 4K a 30 fps, 1440p a 80 fps e 1080p a 120 fps, tá? Então ela vai filmar comigo. Eu vou botar 1080p 120 frames pra ver como é que vai ficar.
É, eu acho que 4K não vai ter tanta necessidade, porque pouca gente, não é todo mundo que assiste 4K, que tem uma internet muito veloz também e um computador bom também para conseguir ler 4K do FPS rápido, né? Eu acho que 1080, 120 frames já tá de ótimo tamanho aqui. É, redução avançada de vento, de ruído, né? É, eu não testei isso ainda, tem que testar. Ela tem estabilização de vídeo, áudio estéreo, mais entrada de microfone. Bom, galera, eu não vi entrada de microfone nela. Aqui diz que tem, eu ainda não vi. Mas aqui diz que tem, né? Então essa aqui é a parte de baixo da caixa, parte da frente, lateral, outra. Entendeu? Isso aqui vem na câmera porque eu tirei lá do vidrinho, coloquei aqui, né? Pra não perder. E essa aqui é a câmera, galera. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Essa aqui é o tipo um case dela. Aqui é pra você soltar do case, ó. É bem duro, então tem que tomar cuidado. Soltei aqui, ó. Afastei aqui, tá vendo? Ela fica assim. Aí você vem, ó, e expulsa ela daqui, ó. Com cuidado aqui pra que eu não quero arranhar ela, não quero estragar. Muito cuidadinho, calma aí. Aqui foi. Beleza. Então esse aqui é o case, galera. É bem feito mesmo o case. Eu achei bem interessante. Ele ainda tem até essa travinha aqui de segurança. Muito interessante esse case. Essa aqui é a câmera, galera, pequenininha. Vou mostrar pra vocês, ó. Ela é menor do que minha mão aqui, ó, como vocês podem ver. Ela é pequenininha, cara. É extremamente pequena. Ela é muito boa por ser pequena, porque você pode levar ela a qualquer lugar. Mas ela é pesada. Ela é pequena, mas também é pesada. Ela é à prova d'água. Vou colocar aqui, ó. Aqui é a tampinha da bateria. Você aperta aqui, afasta aqui, ó, e abre aqui. Aí aqui tem uma vedaçãozinha, né, pra não deixar entrar água. Eu ainda não testei essa câmera aqui na água, tem que testar ainda, né? Eu tenho medo de testar, pra falar a verdade, mas eles dizem que é a prova d'água 10 metros, então a gente testa. Com certeza é, porque é uma GoPro, né? Então essa câmera é muito boa. E a caixinha dela, galera, deixa eu abrir. Ó, a caixinha dela abre assim. Aí aqui, ó, tem duas tampinhas, ó. Ó, vou mostrar aqui pra vocês o que que ela vem. Ela vem com esse cabinho aqui, que é um USB-C. Eu acho, se não me engano, esse cabinho aqui é USB-C, que você conecta aqui na lateral dela. Vou abrir aqui a lateral pra vocês verem. Ó, então esse aqui é o compartimento de bateria, galera. Esse é o compartimento de bateria. Aqui em cima fica a memória. Essa memória aqui é classe 10. Eu comprei a memória de 32 GB para ela, né? Então, a memória de 32 GB, classe 10. A memória de 4K, galera, eu não comprei, que é a tal da Xtreme, parece. Ela é muito cara aquela memória, R$ 400 aquela memória, então eu ainda não comprei ela. Mas essa aqui que eu comprei, eu paguei R$ 80, essa aqui já dá pra filmar legal, que eu já testei. E esse aqui é o cabinho, ó, você abre aqui e conecta aqui, ó. E pronto. Ela passa a carregar lá, né? Porque pra carregar ela, a bateria dela tem uma duração aí de uma hora e pouquinho. É a duração dessa bateria. Ela desliga a tela, né? Porque senão consome muito. Se não desligar a tela. E é isso, ela é bem simplesinha. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Pra vocês eu ligando ela. E aqui, mais o que que vem na caixa? Vem esse cabinho aqui. Vem essas presilhazinhas aqui, ó, que pra mim não vai ter muita utilidade. Talvez eu coloque algum canto do jet pra ver como é que vai ficar, mas eu não sei onde realmente isso aqui vai ter utilidade lá no jet. Mas é bom pra você colocar em carro, essas coisas pra filmar lá de fora, colocar ela. Só que eu não acho isso aqui muito seguro, essa cola aqui. Sei lá, se isso aqui soltar, destrói a câmera, né? Estraga a câmera. E tem um curvadinho, ó. Tem dois, tem um retinho e um curvadinho. Tá vendo? Todas com essa 3M VHB, essa fitinha aqui. Mas o que? A bateria dela que eu falei tem uma duração de mais ou menos uma hora. Essa bateria dela aqui, ó. Essa é a bateria da GoPro.
Eu não sei se é de todas as GoPros. Eu sei que ela é essa bateria aqui. Custa cento e pouco. Até que não achei tão cara essa bateria, não. A bateria eu não achei tão cara. Cara, eu achei os acessórios. E o manualzinho dela. O manualzinho dela é esse aqui. Ó. Esse aqui é o manualzinho. Eu achei muito simples esse manual. Ele fala mais segurança, essas coisas, pra se tomar cuidado. Tem uma guia aqui rápida de início, que não serve de muita coisa. Guia rápida aqui atrás. Vou mostrar aqui pra vocês abrindo. Essa aqui é a guia de início. Aqui fala pra como colocar a bateria, como ligar, desligar a câmera. Então, essa aqui é a guia de início. Opa! Ela vem com esse stickzinho pra você colocar em carro. Eu vou colocar lá no Jet, vou colocar um desse no Jet, vou ver se coloca no carro também o stickzinho. E aqui é o manual de segurança, que ó, é Safety Instruction. Instrução de segurança, é o manual de instrução de segurança. Essa câmera aqui, ela tá tudo em inglês, galera, mas com a atualização que tá vindo agora, parece que ela vai ficar em português. Eu ainda não atualizei, vou atualizar agora. Mas o que ela vem, acho que é só isso. Só isso que ela vem. Então é isso aí, galera. Eu quero de novo agradecer muito a vocês por vocês assistirem meu vídeo, por todos os meus inscritos, né? A gente tá crescendo. Eu lembro quando eu tinha 20 inscritos, 25. Eu tinha um sonho de poder ter 100. Eu falava assim pra mim: pô, cara, eu vou bater a meta de 100 inscritos. Aí eu falei, um dia eu vou bater a meta de 100 inscritos. Eu ainda não bati, mas eu vou bater. Aí você vê, eu bati a meta de 100 inscritos. Aí eu fiquei muito feliz, eu falei, pô, cara, aí eu continuei filmando. Aí eu comecei a continuar filmando, falei, não, vou filmar uma Jet, que eu acho que vai ser uma parada legal pra todo mundo ver. Aí eu fui, comecei a filmar. Aí vocês estão gostando, eu vou... Tô melhorando meu canal, como vocês estão vendo aí. Eu disse a vocês que eu vou melhorar e eu realmente tô melhorando. E agora a gente atingiu 200 inscritos, eu acho que a gente vai conseguir atingir mais inscritos, né? Vou bater agora a meta de 300 inscritos, vamos ver se a gente chega a 300. Se Deus quiser a gente chega a 300, né? Então, ainda mais com todo esse equipamento aqui, eu acho que é possível a gente chegar a 300 inscritos. E é isso aí, galera, quero agradecer de novo a todos vocês, pedindo que vocês deixem seu like aí, todo vídeo que eu faço. Eu peço que vocês deixem seu like, porque isso ajuda meu canal a crescer mais ainda, entendeu, galera? E se inscreverem também, quem não é inscrito, quem tá assistindo esse vídeo agora e não é inscrito, se inscreverem, né? E é isso aí, galera. Eu vou estar mostrando agora pra vocês a câmera, como é que ela funciona, como é que ela é. E é isso aí. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Take it slow, mister. Yes, that's the part.
Bom, galera, agora são 2 horas da tarde. Eu vim aqui no clube pra ver como é que tá o Jet. Eu já tô uma semana já sem ver como é que ele tá, então vamos ver ele ali como é que tá. Hoje tá bem vazio até. Achei até estranho porque que hoje tá tão vazio, mas hoje tá vazio, cara. Ah, é... Opa, tá bom? Agora eu lembrei, galera, porque que hoje tá vazio. Hoje é Páscoa. Caraca, que idiota que eu sou, cara. Eu esqueci que hoje é Páscoa. Aí o clube tá vazio hoje. Por causa da Páscoa, agora que eu fui lembrar disso. Caraca. Vamos lá ver como é que tá o Jet. Essa aqui é a imagem com a GoPro que eu tô fazendo aqui com vocês, né? Primeira vez. Imagem com a GoPro. Eu acho que agora a câmera tá gravando, porque eu acho que ela tava recebendo o comando de voz. Aí não tava gravando direito. Agora ela tá gravando. Agora ela tá gravando. Bom, galera, eu já vi lá como é que tá o Jet lá. Ele tá coberto lá, né? Tá... Eu pensei que tinha água ali no piso dele, mas não tinha não. Eu pensei que tinha, mas não tinha. Ainda bem, né? Porque a água que fica ali na... aonde a gente pisa, acaba criando bolha na tinta, então não é legal ter água ali, uma pocinha d'água, qualquer coisa assim. Pode criar bolha na tinta, a gente tem que secar, entendeu? Por isso que toda semana eu tô indo ali ver se tem água, se não tem, pra não dar esse tipo de problema na tinta, pra não criar bolha. Bom, galera, eu tô filmando aqui essa imagem pra vocês com a GoPro, não sei como é que vai ficar. Tô filmando a 120 frames, não sei se pro YouTube vai rolar 120 frames. Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje aí. A gente já tá com 19 minutos aí gravado, então eu tô terminando por aqui. Quero agradecer a todos por terem visto esse vídeo. Quem não é inscrito, se inscreva. E até o próximo vídeo, beleza, galera? Valeu, é nóis, fui!